No Grande ABC, 30 mil pessoas são afetadas por remoções forçadas. Super salários em São Caetano vão parar no Ministério Público e no Tribunal de Contas do Estado. Escolas estaduais são 19 das 21 melhores do Grande ABC no IDEB. Cláudio Feldman é celebrado em mostra especial de 80 anos. Eu sou a Mariana Gutierrez e eu o Wilson Guardia. Está começando semana em 20 minutos. O domingo desta semana começou diferente. Embora Silvio Santos estivesse afastado das telas desde 2022, o dia foi de saudade, despedida e homenagens. O corpo de Silvio Santos, o homem do baú, foi sepultado nas primeiras horas da manhã deste domingo, no Cemitério Israelita do Butantã, em São Paulo, em cerimônia reservada à família. E amigo, seguindo as tradições judaicas e pedido do próprio apresentador e empresário. Durante a semana, a morte do dono do baú vem sendo um destaque para meios de comunicação e a população. O cantor Moacir Franco soube da morte de Silvio somente na terça-feira e gravou um vídeo em homenagem ao apresentador. Eu estava internado, não quiseram que eu soubesse da sua viagem. Mas me espantou o número de amigos íntimos que você tinha Que te ensinaram, te orientaram, te incentivaram ah, a viagem Eu não sabia que você estava indo para tão longe Nem imaginava que você estava tão sozinho O negócio não foi o negócio se na terra como no céu. Negócio. Negócio de alma, de espírito, de amor, de amizade, de eternidade. Os seus amigos mais distantes estão sofrendo muito, chorando. Eles te amam mesmo. Eu tive inveja de você, sabia? Não como artista, como empresário, mas como pai. Como pai. Vai tranquilo, Silvio. Tá tudo muito bem. Só não vai dar para sorrir. No grande ABC, 30 mil pessoas sofrem com a questão das remoções forçadas, entre ameaças e despejos, de março de 2020 a julho de 2024, segundo dados do mapeamento nacional de conflitos pela terra e moradia da campanha Despejo Zero. Desse total, 1.326 famílias foram removidas de suas moradias durante o período. Outras 6.386 estão ameaçadas de despejo e 68 estão com ações de desocupações suspensas. Consequências ocasionadas pela pandemia da Covid-19. Podem estar relacionadas com o um total de moradores da região afetados por problemas habitacionais. Entre os tipos de remoção forçada estão as promovidas por proprietários privados que solicitam judicialmente a reintegração de posse. E olha só, vamos falar aqui um pouco de política, Mariana, porque os super salários em São Caetano vão parar no MP e no TCE. Nesta semana, a vereadora de São Caetano, Bruna Biondi, do PSOL, acionou o Ministério Público e o TCE, o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, para tentar barrar os supersalários a serem pagos para prefeito, vice-prefeito e secretários a partir do dia 1 de janeiro. A parlamentar sustenta que, mesmo a medida não sendo ilegal e prevista, inclusive, em leis específicas, o bom senso deveria prevalecer. Com a aplicação, por exemplo, do IPCA, que é o índice de preços ao consumidor amplo acumulado nos últimos 12 meses em 4,23%. A lei prevê reajustes para prefeito que ganha atualmente 20 mil para 35.262 reais, vice-prefeito de 10 mil para 17.631 reais e secretários de 19 mil para 33.498 reais e centavos. E a revolta, Mariana, por parte da população de São Caetano e também dos servidores municipais, é justamente porque a categoria de trabalhadores, aqueles concursados, tiveram reajuste de 4,5%, aprovado pela Câmara Municipal, a mesma que aprovou o aumento de supersalários prefe... ao prefeito, vice-prefeitos e secretários. E vale destacar. Que os vereadores da cidade também aprovaram aumento para eles próprios, também valendo a partir de 2025. Atualmente os vereadores recebem ali em torno de 10 mil reais com o reajuste, vão ganhar quase 15 mil reais mensais. Bom, indo para a cidade de São Bernardo, nesta semana o município completou 471 anos de história. É, olha só, a data foi celebrada no Paço Municipal com muitas atividades, entre elas o show de inimigos da HP. Também foi celebrada uma missa e também houve o desfile cívico. Ainda em São Bernardo a cidade se destacou entre a região, como a que mais criou empregos no primeiro semestre do ano. Entre janeiro e junho, o município apresentou um saldo positivo de 8.068 postos. E olha, esse desempenho contribuiu para que o grande ABC chegasse a 22.622 vagas, triplicando o total obtido no mesmo período do ano passado, quando o saldo foi de 7.128 postos de trabalho. Os dados são do CAGED, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, levantado pelo Ministério do Trabalho e Emprego. Esportes Mariana. Olha, o azulão apela à justiça para tentar evitar. A própria falência. O São Caetano, famoso azulão, tem enfrentado uma crise financeira nos últimos anos. E, para tentar evitar a falência, o time entrou com um pedido de recuperação judicial. Segundo o processo, as dívidas ultrapassam os 73 milhões de reais. Em 2022, a gestão também tentou se recuperar financeiramente, colocando o clube à venda em um leilão, com um lance inicial de 90 milhões. Não houve interessados na aquisição. É, e um segundo leilão foi feito em janeiro de 2023, com um lance inicial de 60 milhões de reais. Porém, também foi encerrado sem nenhum interessado e nenhum lance pela compra do azulão foi apresentado. Fica aí uma história triste no esporte aqui regional, né, Guardi? Exatamente. O azulão de tempos gloriosos, Mariana, ainda me lembro, jovem, de ir ao estádio ali no Complexo Lauro Gomes, no estádio Anacleto Campanella, para acompanhar o time da cidade. Tem minha história, minha trajetória toda dentro de São Caetano. Tempos áureos. Libertadores, Copa do Brasil, Campeonato Paulista e que ao longo dos anos o time acabou perdendo a sua expressão. Nos bons momentos, a cidade utilizava do time para se projetar nacionalmente e até internacionalmente. Triste momento do clube tradicionalíssimo na nossa região, Mariana. Pois é, vamos então agora para a cidade de Santo André, que recebeu um reforço da Guarda Civil Municipal através de um efetivo de 641 agentes. Exatamente, com a formatura de 73 novos guardas civis nesta semana, Santo André passou a contar com um total de 641 guardas municipais. Sendo um dos maiores efetivos do país, segundo a Prefeitura. Após passarem por sete meses de treinamento, com total de 1.070 horas aula, com um curso que inclui disciplinas como técnicas operacionais, armamentos e direitos humanos, os guardas municipais já estão à disposição do município, claro, e da população da cidade. Além dos novos guardas, também foram anunciados a entrega de três novas viaturas e o lançamento do início das operações de inspetoria da governança cidadã. Um novo setor da GCM, que buscará reforçar a segurança local e estreitar os laços com a comunidade. É uma ação importante, Mariana, porque ajuda a contribuir na questão da segurança pública, porque o guarda ele conhece muito bem a cidade, ele só atua. Dentro dos limites do município. Então, ele conhece cada rua, cada avenida, cada viela, conhece muitas vezes o próprio morador, tem uma relação muito próxima e isso contribui. Claro que é importante sempre ter o treinamento adequado, seguir a legislação e, claro, ter um armamento também apropriado para o enfrentamento, caso necessário. Importante também porque é um momento onde a população clama por mais segurança. Exato. Os resultados mais recentes do IDER e o índice de desenvolvimento da educação básica divulgados na última semana mostram que as escolas com maiores notas do Grande ABC são geridas pelo Estado. Dos 21 melhores colégios, um por cidade em cada uma das três categorias, 19 são unidades escolares estaduais, sendo que as escolas técnicas dominam no segundo grau em cinco das sete cidades da região. Em Santo André, a ETEC, a Escola Técnica Estadual Júlio de Mesquita, se destacou no ensino médio, atingindo uma nota de 6,3%, enquanto nos anos iniciais do ensino fundamental, a escola estadual Joaquim da Fonseca Saraiva registrou uma média de 7,8, a mais alta entre as escolas estaduais da região para a categoria. Nos anos finais do fundamental, a escola Professora Cristina Fittipaldi obteve uma nota de 6,1, a melhor da cidade nesta categoria. Um adolescente morreu após um mal súbito em uma escola de Santo André. Que notícia triste, né? Este estudante, ele participava de uma atividade física na tarde desta terça-feira, quando sofreu esse mal súbito, Mariana. Segundo informações do boletim de ocorrência, Eduardo Bueno Rodrigues da Silva, de 14 anos, matriculado no nono ano, relatou sentir-se mal antes de desmaiar em um espaço aberto da escola. A perícia foi requisitada para apurar as circunstâncias do óbito e a diretoria de ensino de Santo André e a unidade escolar colaboram com as autoridades policiais para esclarecimento dos fatos. O caso foi registrado como morte suspeita sem causa determinante aparente no 6 Distrito Policial de Santo André. Vamos deixar essa triste notícia de lado, levar nossos sentimentos as nossas condolências aos familiares e amigos deste jovem. Mas vamos mudar aqui um pouco a nossa pauta e voltar para a política, porque há dados importantes e que. Interessante sobre um partido aqui na região, Mariana. Pois é, Guardia. O Partido da Mulher na região soma 66,6% de candidatos homens. O PMB, que é o Partido da Mulher Brasileira, terá apenas 33,3% das candidatas mulheres para a eleição deste ano no Grande ABC. Das 96 candidaturas registradas pela sigla, 32 são femininas e 64 masculinas. O partido terá candidatos em cinco das sete cidades da região. Ribeirão Pires e Rio Grande da Serra são as únicas 100 representantes da legenda na corrida eleitoral. A cidade com mais candidaturas é São Bernardo, com um total de 29. Destas, 10 são mulheres e 19 homens. Já em Santo André, há 23 nomes na disputa por uma vaga no Legislativo, dos quais 16 são homens e 7 mulheres. Em Diadema e Mauá, as candidaturas femininas são metade das masculinas. Para o Legislativo Mauaense, são 6 mulheres e 12 homens. E olha. No menor município, em área territorial, os números também são discrepantes. A cidade de São Caetano lançou apenas cinco nomes à Câmara São Caetanense. Dois são femininos e três masculinos. O deputado estadual e presidente do PT de Mauá, Rômulo Fernandes, participou do Política em Cena, apresentado pela minha colega Mariana Gutierrez, desta semana no Diário. Na ocasião, o um deputado disse que falta união entre os parlamentares do Grande ABC para avançar em propostas para a região. Então, eu acho que a gente tem uma possibilidade muito grande de fazer uma, digamos, uma sinergia para falar com o governador. Isso está faltando. A Ana ela tem razão. Né? O consórcio pode ser um instrumento para aglutinar essas ideias, mas eu acho que a gente ainda precisa mais. Né? Porque são problemas comuns. A saúde é um problema comum. A drenagem, a, a que acontece na Mauá, vem aqui para Santo André e passa para São Caetano e, e, e vai para São Paulo. Você pega as, as, as avenidas aqui, são problemas comuns. O metrô é um problema comum. Então a Ana tem razão quando ela fala que falta um pouco de sinergia para poder fazer as coisas em conjunto. Eu sei que a Ana tenta, eu tento também, mas não é, não há, não é, há, há, nós não conseguimos fazer isso. Eu acho que precisa é, melhorar essa relação. Ainda na pauta política, São Caetano também se destacou esta semana. É isso mesmo, Mariana. O candidato governista à prefeitura da cidade, o vereador Tite Campanella do Partido Liberal, inaugurou o comitê de campanha na Avenida Goiás, a principal. Via da cidade. O candidato que lidera as pesquisas de intenção de voto aproveitou para reforçar aos apoiadores que não podem deixar a sensação de tranquilidade, parar os esforços e garantir mais votos. Contratada pelo Diário, a pesquisa, registrada no Tribunal Superior Eleitoral e divulgada no fim de julho, mostrou que Titi. Tem 45% das intenções de voto contra 28,3% de seu principal adversário, o oposicionista Fábio Palácio do Podemos. Mariana, a eleição de São Caetano, segundo a pesquisa do Diário do Grande ABC pelo Instituto Paraná Pesquisas, demonstra que Tite literalmente nada de braçada à frente do adversário. Lembrando que em São Caetano a eleição é definida logo no dia 6 de outubro, porque é um único turno na cidade. Claro que ainda temos muitos dias de campanha pela frente e este resultado ele pode modificar ao longo destes cerca de 40 dias até ao dia da votação, Mariana. E agora, saindo da pauta política, vamos falar um pouco sobre as temperaturas. O tempo está bem quente, e bem seco esta semana, né, Guardia? É, Mariana, olha, para quem tem rinite, tem sofrido bastante: nariz ressecado, muito espirro, muita tosse, porque de fato a qualidade do ar está bem ruim. E olha que o nosso tempo ele anda meio maluco é um tal de tira-casaco, coloca. Casaco, porque segundo a medição diária é realizada pela Companhia Ambiental do Estado de São Paulo, em Santo André, Diadema e Mauá, o nível foi classificado como moderado, enquanto em São Bernardo foi definido como ruim. E nós estamos só falando da qualidade do ar, viu pessoal? Pois é, e a definição é realizada com base nas estações de medição localizadas nos quatro municípios citados, de acordo com a quantidade de poluentes encontrados na atmosfera. Por isso, a CETESB alerta para os efeitos à saúde ao inalar esses poluentes, como tosse seca, que eu já disse aqui logo no começo, cansaço, ardor nos olhos, nariz e garganta também sofrem com o tempo seco. Pessoas com doenças respiratórias como asma, idosos e crianças podem ter os sintomas agravados. Apesar das altas temperaturas, o fim de semana promete uma virada drástica nos termômetros. Olha, a gente trabalha a semana inteira aquele calorzão, mas <laughs> basta chegar o sabadão que a temperatura muda, né Mariana? Não vai dar pra ir pra praia. <laughs> É, porque segundo as previsões, a temperatura mínima será de 13 graus no sábado, enquanto no domingo os termômetros caem ainda mais e podem ficar na casa dos 8 graus. Você gosta de frio? Não. É, eu também não sou muito aberto do frio, não prefiro o calor, claro, desde que eu esteja na minha casa ou na praia, mas apesar do frio, temos uma o roteiro cultural é isso Pois é O multiartista Cláudio Feldman, renomado por sua grande contribuição às artes, celebra seus 80 anos com uma exposição comemorativa e o lançamento do seu 61º livro A Expo Cláudio Feldman 80 anos será inaugurada neste domingo a partir das 5 horas da tarde no mezanino do Cine Teatro de Variedades Carlos Gomes, na região central de Santo André Onde Feldman reside há mais de 60 anos. A exposição, que permanecerá aberta ao público até o dia 8 de novembro, é uma retrospectiva da carreira do artista, apresentando suas obras visuais, colagens manuais, desenhos e fotografias. A mostra também celebra o lançamento de seu novo livro, Mulheres do Escuro. Estas foram as principais notícias da semana. Acompanhe mais no site e nas redes sociais do Diário do Grande ABC. O nosso site é dgabc.com.br. Um bom fim de semana. Forte abraço. Tchau, tchau.